No episódio de hoje, o rato roeu a roupa do rei de Roma. R de rato, rato. Aprenda brincando com a Prof. Marla. Bem-vindos de volta, mafagafinhos. No episódio de hoje, trava-língua. Vocês já ouviram falar no trava-língua do rato? Vamos aprender? O rato roeu a roupa do rei de Roma. Agora vamos falar um pouquinho mais rápido, vamos lá? O rato roeu a roupa do rei de Roma. Muito bem, crianças. Agora vamos falar esse trava-língua mais rápido ainda? Vamos lá. O rato roeu a roupa do rei de Roma. De novo. O rato roeu a roupa do rei de Roma. O rato roeu a roupa do rei de Roma. Vocês travaram a língua? Conseguiram falar esse trava-língua bem rápido? Vocês perceberam neste trava-língua algum som que se repete? Coloque a mão na sua garganta e sinta esse som. É a letra R. Agora percebam quais palavras começam com esse som. Elas estão de vermelho. Olha a letra R que inicia as palavrinhas. R de rato, rato. Repitam comigo. Rato. R de roeu. Roeu. Isso mesmo. Qual outra palavrinha começava com R, vocês lembram? Roupa. R de roupa. Repitam comigo. Roupa. R de rei. Olha lá o rei, como se escreve? Rei. Rei também começa com esse som. R também de Roma. Repitam comigo. Roma. Agora me contem, crianças. Vocês conhecem ou já viram um rato de verdade? Vocês querem ver? Esses são ratinhos de desenho, olha só. Agora vamos ver um ratinho de verdade? Olha a carinha dele. Tem vários tipos de ratos. Olha esse branquinho. E esse também. Querem ver um rato se mexendo? Olha só, um rato de verdade. E esse aqui? Olha o jeito que ele come. É um ratinho. Gostaram de conhecer um ratinho de verdade? Agora, vamos ver outros tipos de R? Vocês querem aprender? R, olha o R maiúsculo, o R minúsculo, outro R, R. E esse também é um R. Agora vamos aprender como escreve a letra R? Siga nossos passos. Primeiro, começa lá no número 1, desce. Isso mesmo, crianças. Depois vocês começam no número 2 e fazem uma barriguinha até a metade do primeiro risco. E desce de novo. Muito bem, vamos tentar fazer esse R na sua casa? Que tal pegar um papel, um lápis e tentar escrever? Um risquinho para baixo, põe o lápis lá em cima no primeiro risquinho, faz uma barriguinha até metade, vupt, e um risquinho para baixo.
Muito bem, crianças! E que outras palavras começam com R? Vamos descobrir? R de rua. R também de rabanete. R também de rosa. Que bom que vocês estiveram aqui comigo aprendendo a letra R. Muito obrigada por assistir. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, curta ele. E também, se você quiser aprender muito mais com a Prof. Marla, inscreva-se no canal. Um beijo e um queijo. Tchau!